função principal dos videogames é divertir, né? Eu acho que é isso, não sei, hoje em dia tem muito jogo que só dá raiva, né? Não dá mais diversão, mas eu acho que ainda a função principal é divertir. E o que, que é mais divertido do que você estar com os seus amigos lá, compartilhando um local, compartilhando uma festa, fazendo uma coisa? Nada, né? Nada. Tem alguma outra coisa, mas é pra maior de 18 anos. Então a gente não vai falar dela aqui hoje. Então, é por isso aí que a gente vai trazer aqui na Joinville Games os 5 melhores jogos para você jogar com os seus amigos. Começamos nossa lista com um jogo recorrente aqui nas listas da Joinville Games, que é Dragon Ball FighterZ. Porque como eu já falei aqui milhões de vezes, esse jogo, além de ser um primor de jogos de luta, ainda é possível que você seja um Zé Ruela e não saber nenhum comando nem nada, mas ainda assim ele vai ser divertidíssimo. Primeiro porque tem todos os personagens do Dragon Ball, os melhores personagens do Dragon Ball, e ainda por cima é muito bonito visualmente. Qualquer golpe chinfrim que você tentar fazer vai ficar maravilhoso na tela e você vai parecer um verdadeiro profissional jogando. Mas na verdade a gente sabe que você é só um Zé Ruela e que o jogo tá te ajudando bastante. E tá bom, né, pra se divertir, pra jogar enquanto você tá ali meio embriagado, tanto de felicidade quanto de coisas ilegais. Tanto faz, o que interessa é jogar Dragon Ball FighterZ com os amigos. O segundo jogo da nossa lista é Worms Battlegrounds. Eu vou falar aqui especificamente sobre o Battlegrounds, porque é o jogo mais novo, mais recente, mais fácil de você encontrar em qualquer loja. Mas, na sinceridade, essa franquia, qualquer jogo que você pegar, pode ser o primeiro Worms lá do PC, até esse último do Battlegrounds, qualquer um dos outros Worms que saiu, são sensacionais jogos para você se divertir aí com os seus amigos. O jogo é totalmente feito com esse pensamento na cabeça. Eu quero me divertir com os meus amigos, ou eu quero me divertir até sozinho. Se você não tem amigos, é uma pessoa solitária aqui, não sei porque você tá vendo esse vídeo, mas até você, que é uma pessoa solitária, você pode se divertir muito com o Worms, porque ele tem toda aquela mecânica de um contra o outro, um time contra o outro. Tem armas malucas, como uma velhinha. Você pode usar uma velhinha como uma arma contra o seu adversário. E, cara, é loucura. Tem a granada santa, tem a vaca que cai do céu. Cara, tem milhões e milhões de armas malucas e divertidíssimas do Worms. E, de novo, com visuais sensacionais, sempre muito divertido, sempre puxando muito pro humor, com muita piada, muita diversão. É, com certeza, um jogo que faz sucesso aí em festas. E ainda, cara, assim, você pode jogar com um controle só, você pode jogar com 4 pessoas, é só você ir passando o controle, cara. É um jogo perfeito pra você jogar com a galera. Com certeza, o Worms, qualquer Worms, mas aqui tô falando especificamente do Battlegrounds. Nosso terceiro jogo da lista cai na mesma categoria do Worms anterior, que é Bomberman R. E de novo, é a mesma história do outro ali, pessoal. Não importa qual Bomberman você vai jogar com seus amigos, você vai ter diversão na certa. Desde os primeiros lá do Super Nintendo até o mais recente aí, que é o R. Esse que eu tô falando que já tem agora pra Switch, pra Play 4, pra Xbox One. É ultra divertido e você com certeza vai cair na farra. Se a festa tiver chata, cara, bota lá o Bomberman que você com certeza vai se tornar o rei da festa, cara. É muito divertido, é aquele jogo que eu não preciso explicar o que é Bomberman, né? Eu acho que é algo que já tá incluído aí no, na mente popular da galera. Todo mundo sabe o que é Bomberman quando você fala como que é o estilo de jogo. E, cara, é muito simples, é você contra os seus amigos colocando bomba na fase e tentando explodir os seus adversários, que no caso serão seus amigos, né? Mas então, cara, não tem como falar, é diversão, é colorido na tela, é tudo colorido, tudo bonito, tudo maravilhoso, tudo queridinho, que coisa maravilhosa é essa? É a Abby falando muito bem desse jogo, cara, porque não dá, é algo que me traz memórias um pouco tristes na minha infância, porque eu era muito ruim no Bomberman, continuo sendo, mas mesmo perdendo eu me divertia. Eu ficava um pouco triste ali, com o sentimento ali na mão, ficava meio... Mas eu me divertia, eu dava risada, as pessoas riam de mim. Que legal.
quarto jogo da nossa lista é um jogo indie chamado Nidhogg 2. E como já virou caso normal aqui nessa lista, eu vou falar de novo. Esse também é um daqueles jogos que tem... Eu tô falando aqui especificamente do 2, mas o Nidhogg 1 também é excelente para festas. E esse é um jogo um pouco mais desconhecido, mas é um conceito muito simples, tá? Você e outro amigo vão duelar aí com diversas armas com o objetivo de quê? De chegar no final da tela do seu adversário. É isso aí, cara. É muito simples. Você tem que correr, pular por cima do seu adversário e continuar correndo ali pro lado que você tiver oposto, né? E você tem que chegar até o final da tela para você ser comido aí pela toda poderosa Nidhogg, que é, sei lá, uma minhoca gigante que te come. E é esse o objetivo. Você tem... Não tem como explicar, parece ser uma coisa extremamente estúpida. E é extremamente estúpida. É uma confusão, é uma loucura, é um conceito muito simples. Só que eles conseguem aí botar bastante variedade dentro desse conceito. E o jogo acaba se tornando extremamente divertido. E de novo, é um jogo porra louca, só realmente pra você se divertir ali com seus amigos, cara. E em festa, com certeza. Ainda mais quando você estiver, de novo, aqui embriagado. Isso será extremamente legal. E o último jogo da nossa lista é ele, Guitar Hero 2. Sim, esse eu vou ser específico, eu não vou usar a mesma coisa que eu falei nos outros, que serve qualquer Guitar Hero aqui, não. Tem que ser o 2, porque é o que tem as melhores músicas, tem as músicas mais divertidas e, ainda por cima, é um dos últimos a você poder jogar no controle. É isso aí. Jogando a guitarra é legal e tal, mas primeiro, caro pra caramba, você tem que comprar duas guitarras pra jogar com seu amigo ali, pelo amor de Deus, né? Ninguém tem dinheiro pra comprar duas guitarras hoje em dia. E depois que é muito trabalho, é muito grande, você fica, não tem espaço pra se locomover, não dá pra jogar sentado direito e tal. Não, tem que ser Guitar Hero 2 jogado no controle, cara. Você vai se divertir a beça. Eu passava horas e horas e horas e horas e horas e horas e horas, e horas jogando esse jogo, cara. Conseguia jogar no Expert no controle e tinha a diversão mais forte que eu já tive na minha vida enquanto eu jogava aqui em casa com os meus amigos do Guitar Hero 2, cara. Músicas extremamente divertidas. Se você não conhece alguma delas, você vai passar a conhecer, vai se apaixonar. E ainda tem aquele gameplay frenético que já é conhecido aí do Guitar Hero, que todo mundo acho que adora, né? Acho que não tem. É uma franquia adorada por todos. Infelizmente, né, ela foi um pouco saturada demais, acabou falecendo aí, né, nos dias de hoje. Mas ainda assim, eu falo aqui pra vocês, Guitar Hero 2 é extremamente divertido, porque as pessoas que não estão jogando se divertem, porque elas ainda vão poder ouvir as músicas sensacionais que o jogo traz pra gente. Então, é diversão pra você que joga ou pra você que não joga, por isso que eu acho que é o jogo definitivo aqui pra você se divertir ao jogar com os seus amigos. É, jogar com os amigos é sempre divertido, né? Não importa o jogo, pode ser o pior jogo do mundo, o jogo fica muito melhor quando você tem um amigo pra compartilhar ali do lado, né? E esses 5 jogos aí que eu mostrei pra vocês hoje realmente são sensacionais nesse quesito aí de você se divertir aí lado a lado com o seu amigo. Mas é isso aí, não são só esses jogos que existem, existem muitos outros e vocês podem deixar aí o que vocês acham que faltaram hoje aqui nos comentários desse vídeo. Vão lá, escrevam aí pra gente saber aí quais jogos a gente esqueceu e também não esqueçam de deixar aquele joinha maroto aqui pra ajudar na divulgação desse vídeo, seguir as nossas redes sociais aqui da Joinville Games, se inscrever no canal, acompanhar os outros vídeos. É isso aí, no mais eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, um abraço pra vocês e também aquele gostoso beijo!